E aí, galerinha do YouTube, aqui é o John Oliveira do canal 123 Já, né? E aqui estamos já nos 2 dias anteriores no meu canal. Eu postei sobre drywall, né? Aquilo que hoje é minha profissão. Mas nas horas vagas a gente faz artesanatos, usa bastante materiais diversificados. No caso, aqui é um galho e uma jabuticabeira. E eu transformei ele em uma árvore com bonsai aqui. E a casinha, os detalhezinhos aqui da escadariazinha. Coisa não muito difícil de se fazer, entendeu? Bem feitinho, bem arrumadinho. Algo que tá aqui que não vai ser vendida, né? Já foi escolhido como presente. Temos aqui também outros bonsais, outros mesmo estilo, da mesma forma, mas só que pintado as pontas, que é uma outra técnica que também vou estar ensinando a fazer, é diferenciar ela. Vai ser muito diferente, né? Tem essa outra técnica aqui, que é com os arames vazados, mas totalmente abertos, dado banho. Então aqui dá para ver os detalhes dos galhos todos abertos, mas não totalmente tampados com areia. Né, um detalhe da pedra madeira, também descarte de construção, né, as obras que a gente trabalha aí, né. Aqui um outro bonsai, né, no caso dado um banho bem cheio de areia, né, baleia colorida, que nós estamos tendo dificuldade de encontrá-la, porque essa areia foi comprada há muitos e muitos anos atrás, né, o nosso filho, ele ainda era bem pequeno, nós compramos lá em Salto, e hoje a gente está tendo um pouco de dificuldade de achar nesse grão, nesse tipo de qualidade, porque essa aqui é uma das melhores areias que nós compramos há muitos anos atrás. Esse é o tipo de artesanato que ela proporciona. Na madeira. Aí temos outros tipos, né? Outros modelos. Aqui também um descarte que a gente normalmente encontra por aí, que é esse bonsai feito de fio de internet, né? Aquele cabo azul, que normalmente você encontra jogado para eles, e você até tem na sua casa, já ativou sinal de internet, trocou os cabos, não sabe o que fazer, né? Aqui está, as raizinhas feitas, né? E é um bonsai diferente, um detalhe diferente, né? Se você quiser deixar ele colorido assim, fica parecendo um pirulitinho, né? De festa. Se não, você pega uma tinta spray e aplica nele, né, todo preto, todo branco, a cor que você gostar e quiser, ou no pincel, na paciência, como eu gosto muito de extrapolar na paciência, um pincelzinho, você vai detalhando na cor que você quiser, o corpo da árvore numa cor, as florzinhas em outra, né, essas florzinhas aqui. Temos aqui essa aqui vazada, né? Olha que diferente. Toda vazadinha, pintada as folhas todinhas, mas vazadas. Também fica mais delicadinha, fica bem mais cheia, né? E ela é bem diferente o corpo dela, né? A gente fala assim que são um monte de bonsais parecidos, mas você fazer iguais uns aos outros é meio difícil, né? Porque para você fazer iguais, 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 tem que seguir uma regra, mas ao mesmo tempo que você faz o preenchimento do corpo do bonsai, uma torcida a mais, uma torcida a menos, o bonsai já toma outra forma. Esse aqui foi de um motor de rolamento, é um arame, né? Que já dá para perceber que é um arame que ele tem verniz, né? Já no seu próprio material, e ele não vai oxidar. Esses aqui estão dourados, cobre, né? Tudo no cobre. Ó, né? Esse está envernizado porque já ele não vai oxidar nunca. Né? Pode com o tempo escurecer um pouquinho e tem uma diferença no, na cor, mas vai demorar muito para ele criar uma outra cor. Este aqui, eu opto por pintar o corpo da árvore, ou às vezes que nem antigamente, até um tempo atrás a gente fazia, dar um banho de pó de serra no corpo da árvore.
para ficar mais ainda parecida com bonsai, e as pontas hoje diferenciadas com outros tipos de materiais, pintada, com areia. E nisso a gente pinta, ou que no caso, pinta de branco e depois retomo a pintar novamente o bonsai, na questão de fazer ele na cor cobre. Nós fomos numa casa de tinta, não vou falar o nome da casa de tinta aqui, que nos proporcionou a estarmos fazendo essa pintura, né? Mas compramos a tinta, uma tinta, e pintamos toda ela de branco e no corpo dela pintamos de cobre novamente. Então esse cobre não oxida mais, né? Porque é a própria tinta. E tem esses materiais, gente, que nós fazemos aqui, né? Os bonsaizinhos mais cheios, né? Os detalhezinhos mais acabadinhos, né? E nesse canal, nesse nosso canal aqui, 1, 2, 3 já, vamos estar fazendo vários artesanatos. É uma ideia que nós pegamos de alguns outros detalhes de artesanatos, né? De ferramentas que podem ser feitas assim rápidas, né? E a gente assiste um vídeo de um canal, assiste um vídeo de outro canal e acaba adquirindo uma informação boa. E como o brasileiro gosta de inventar, gosta de criar bastante coisas, a gente pega e inventa uma coisinha, né? Então aqui no caso tem um mandril, né? Que nos próximos canais nós vamos estar ensinando a fazer ele, que também foi de um canal que eu peguei e eu dei uma melhoradinha nele. Aqui está uma tupia, né? Que eu vou estar fazendo, que ainda é um projeto, que dá também a base está redonda, mas vou dar uma modificada no plano dela, né? E vários artesanatos que nós vamos estar fazendo, né? Aqui está um outro bonsai, ó, detalhe que eu comentei, né? De oxidar, ele era totalmente dourado, né? Brilhoso. Mas com o tempo vai oxidando, oxidando, então detalhe, você pinta tudo de branco, ou joga algum material nele para ele grudar. E tampar essa oxidação que dá nele. Mesmo que você passe vinagre e tudo, é cobre, né? O suor do dedo, ele já faz com que o material oxida e perca a beleza, né? Então a beleza do bonsai acaba sendo essa, né? De repente a gente descascar o fio, né? E por falar em fio, eu tenho muito a agradecer por essas matérias-primas aqui que estão aqui na minha mão, e mais um pouco que está aqui na mesa, e mais um pouco desses bonsai que está feito aqui, que foi de um parceiro que me doou esses materiais aqui, que um eletricista lá de Socorro, o Ângelo, né? Ainda falei para ele, seu Ângelo, não, seu Ângelo não, Ângelo, né? Nós nos tornamos amigos, né? E ele entendeu esses fios aqui, que é descarte de pontos, né? Quando vai fazer a caixa elétrica e sobra aquelas pontas, então ele cortou. E eu mostrei interesse em pedir, né, de pegar esse fio, e ele me cedeu. Então, Ângelo, muito obrigado pelo fio, Deus abençoe, e valeu mesmo pela força. Uma ótima pessoa e um ótimo profissional. Depois, no final do vídeo, vou deixar o telefone dele, o contato dele, porque se você se interessar, procure por ele. Tem recomendações e um ótimo profissional na área da elétrica. Beleza? Então, galera, aqui está os fios, né, para fazer um bonsai, e este enxerto para poder fazer o tronco. Esse vídeo foi uma apresentação daquilo que eu já faço, né, também, além do drywall, purificação, confeitaria, defumação. Nossa, o menino faz tudo. A gente gosta de mexer com um pouco de artesanato, então fazendo de tudo um pouco, né? Consertos em nível a laser. Consertei um também esses dias atrás também, estava quebrado, e abri ele aqui nessa mesma mesa aqui e consertei. Aí até comentei com um amigo que vou desmontar ele de novo e vou fazer um vídeo mostrando, porque eu e minha esposa fomos num técnico, né? E vários técnicos dessa marca, desse nível, e falaram que ele não tem conserto. Então também vai ser um próximo vídeo que nós vamos estar fazendo também no canal. Aguardem. Compartilhe, deixe seu like e fortaleça o nosso canal aí, tá? No próximo vídeo, o bonsai. Obrigado, valeu.